A Senar vem em parceria com o Sindicato Rural, né? E aqui no município tem parceria também da Prefeitura, pela Secretaria de Ação Social, que vem realizando vários outros cursos na área rural, né? Essa semana, especificamente, trabalhamos com derivados de leite, com ênfase em doces, onde foi fabricado iogurte, doce, requeijões, iogurte grego e outros doces do leite mesmo, mas de técnicas diferentes. É importante esse tipo de curso que pode até agregar no quesito econômico das famílias, né? Exatamente. O Senar tem essa finalidade, né, de estar trabalhando quase sempre com produtores rurais, pequenos produtores, com a finalidade que dê continuidade no que é aprendido, né, trabalhando de forma artesanal, de forma industrial, mas que produzam para comércio. A finalidade é essa. E como que você sentiu a participação, né, das alunas? Aqui a gente pode perceber que elas contam com todo o entusiasmo deste curso. Eu até comentei que a semana foi bastante prazerosa, que uma turma bastante empenhada, unida, que trabalharam com vontade. É um curso maravilhoso, um curso muito proveitoso, onde a gente, todas as pessoas que participaram desse curso, vão levando assim uma bagagem muito grande de aprendizado, de como usar o leite na sua residência. Pode ser o leite lá do seu sítio, da sua chácara, da sua fazenda, e até mesmo o leite que às vezes a gente pensa que não tem a possibilidade de fazer, que é o leite de caixinha, que já é o pasteurizado, que também tem possibilidade de utilizar nas variedades de doce que a gente aprendeu durante esta semana de curso. Então foi maravilhoso. Eu creio assim que todos os participantes estão saindo com uma bagagem muito especial daqui desse curso nessa semana. Foi muito bom, muito proveitoso.